Bom, pessoal, boa tarde, tudo bem? Boa tarde para todo mundo que está aqui no presencial. Boa tarde para vocês que estão nos ouvindo no online, né? Tanto pelo Zoom como também pelo nosso canal no YouTube. É um prazer estar aqui. Encerrarei nosso dia de informativos, né? De julgados com direito empresarial, que é a melhor matéria, por óbvio, né? E a gente vai discutir aqui algumas manifestações, né? Exclusivamente no caso do STJ, sobre direito empresarial, que são muito relevantes para todas as provas, tá? São pontos aí de destaque que vocês têm que conhecer, né? E necessariamente têm que analisar com cuidado para não ter qualquer tipo de dificuldade. E eu elegi aqui algo que, a priori, não está destacado nos informativos, mas é algo extremamente importante, principalmente levando em consideração o contexto de modificação da Lei 11.101/2005, que é a nossa lei de falência, recuperação judicial e extrajudicial. Ou seja, né, a Lei 14.112 de 2020 promoveu uma série de transformações, de mudanças na legislação falimentar e recuperacional. E eu elegi um tema, né, do STJ que é muito relevante e que vai na linha das discussões de algumas dessas alterações, tá? E, na verdade, o que é que nós tivemos? Nós tivemos no STJ uma afetação em sede de recurso especial processado segundo a sistemática repetitiva, tema 1092 do STJ. Neste tema 1092, o que que nós tivemos? Nós tivemos uma afetação para discussão de uma questão relevantíssima, né? Lembrando que eventuais acórdãos lavrados em sede de recurso especial processado segundo a sistemática repetitiva, nos termos do artigo 927 do Código de Processo Civil, né, se traduzem em padrões decisórios vinculantes, em precedentes vinculantes. E nesse tema 1092, a gente tem uma discussão interessantíssima. Qual é a discussão? O debate no STJ, né, que vai se travar no âmbito desse repetitivo, é sobre a possibilidade ou não da Fazenda Pública habilitar seu crédito no âmbito do processo falimentar, mesmo já tendo instaurado, né, uma execução fiscal. Mesmo já tendo promovido a execução fiscal daquele crédito fazendário. Então, a discussão que surge no STJ é o seguinte: será que é possível que a Fazenda Pública, mesmo já com a execução fiscal em curso, habilite seu crédito no âmbito do processo falimentar? Ou isso se traduziria, eventualmente, em uma dupla garantia da Fazenda Pública? Né? Essa discussão foi afetada no tema 1092. Eu vou explicar para vocês por que que não tem, sob a égide das modificações empreendidas na Lei 11.101/2005, sentido em se protrair essa discussão. Por quê? Porque é o seguinte, veja, nós já tínhamos acórdãos do STJ no sentido de apontar que não há que se falar aí em uma eventual impossibilidade de habilitação. Não há que se falar em prejuízo para a Fazenda Pública, porque ela pode sim, né, instaurar a execução fiscal e, eventualmente, né, habilitar seu crédito no âmbito do processo falimentar. Não há problema, né? Isso não se traduziria em uma garantia indevida da Fazenda Pública ou desarrazoada. Até porque, se você for olhar os contornos dos casos paradigmas que foram utilizados como referência, né, os casos piloto que foram utilizados como referência no âmbito do STJ, o que que aconteceu particularmente? A Fazenda Pública tinha instaurado a execução fiscal, essa execução fiscal transcorreu de forma infrutífera. Posteriormente à instauração da execução fiscal, houve a decretação de falência do devedor, né? Houve a decretação de falência. E aí, diante da situação infrutífera da execução fiscal, a Fazenda Pública foi ao processo falimentar e habilitou o seu crédito. E a discussão era: olha, não é possível a Fazenda Pública habilitar o seu crédito uma vez que ela já se valeu do seu executivo fiscal próprio. E essa discussão chegou ao STJ, como eu disse, o STJ já tinha, né, alguns julgados nessa linha, admitindo que a Fazenda Pública habilitasse seu crédito, até porque, nos termos, né, do próprio Código Tributário Nacional, a Fazenda Pública não pode ser prejudicada, por exemplo, em decorrência, né, dos trâmites de processos falimentares ou recuperacionais. Ou seja, ela pode continuar com a sua
execução fiscal e também pode, eventualmente, habilitar o seu crédito no processo falimentar. Né? Eu sempre defendi isso, o STJ tinha acordos nesse sentido e o tema foi afetado. Mas, Vale, por que você quis trazer essa questão especificamente do tema 1092, que está afetado no STJ? Porque se vocês observarem hoje a Lei 11.101/2005, basicamente no artigo 7º A, artigo 7º A, que foi acrescido pela 14.112 de 2020, lá no artigo 7º A, o que, que o legislador previu? Ele previu o chamado incidente de classificação do crédito público. Tá? Esse incidente de classificação de crédito público ele é instaurado de ofício pelo magistrado, né, com o objetivo, principalmente, de promover uma centralização, uma gestão mais efetiva dos eventuais créditos fazendários no âmbito do processo falimentar. Então, hoje, a gente tem a previsão desse incidente de classificação do crédito público. O juiz instaura de ofício, ele intima, ele comunica às fazendas públicas para que elas possam apresentar as suas regulares, né, listas de créditos. E as fazendas públicas elas têm 30 dias para apresentarem, né, essa relação. E aí, o que é interessante desse incidente de classificação de crédito público? O que é interessante é que o incidente de classificação de crédito público, quando instaurado, eventualmente, a fazenda pública, imaginemos, ela apresentou sua relação de crédito, eu tenho toda uma tramitação, né, adequada com respeito ao contraditório, tenho prazo para manifestação também dos demais credores, do administrador judicial, a fazenda pública tem ainda uma espécie de réplica também desse pronunciamento, né? E o que, que acontece? Lá no artigo 7º A, o legislador previu expressamente que durante, né, essa, inclusive, tramitação desse incidente de classificação de crédito público, você suspende a execução fiscal. Você suspende a execução fiscal. E aí, veja, o que, que o legislador está aí traduzindo para nós? Ele está falando o seguinte, olha, não tem nenhum prejuízo e a Fazenda Pública já ter uma execução fiscal em curso e habilitar o seu crédito. Né? Tanto que eu tenho a instauração de um incidente, ela pode apresentar a sua relação de crédito e o artigo 7º A prevê aí especificamente a suspensão da execução fiscal. E veja, se a gente olhar para essa afetação, à luz do que hoje está previsto na Lei 11.101/2005, não faz mais sentido a gente discutir, porque o legislador já disse, olha, não tem problema, se você já instaurou a execução fiscal, você pode habilitar seu crédito. E aqui eu tenho tanto, isso é possível, que eu tenho um incidente de classificação de crédito público, né, e que prevê expressamente a suspensão da execução fiscal, que é um problema, né, diga-se passagem, porque o próprio Código Tributário Nacional, ele prevê que eu não posso ter prejuízo na cobrança do crédito público em razão, né, de um processo falimentar ou recuperacional. A meu ver, essa previsão de suspensão da execução fiscal, nesse caso, ela seria inconstitucional, porque ela viola os termos do CTN. Né? Ou seja, precisaria de uma lei complementar. Isso aí seria uma boa questão, inclusive, de segunda fase. Né? Essa discussão sobre o incidente de classificação de crédito público e essa previsão de suspensão da execução fiscal em razão da instauração do incidente. Porque aí eu posso, né, não teria prejuízo, eu posso continuar com a minha execução fiscal, não teria problema. Tanto que isso vai na linha do próprio artigo 76 da Lei 11.101/2005, que prevê que as execuções fiscais podem, né, ter o seu curso, né, continuar o seu curso, mesmo que diante da decretação de uma falência, com base no artigo 99 da Lei 11.101/2005. Ou seja, esse debate aqui, essa afetação do 1092, ela não faz tanto sentido à luz do próprio artigo 7º A, porque ele permite essa habilitação de crédito. Então, não faz sentido você discutir hoje sobre a égide da Lei 11.101/2005, como ela está, né, hoje reformada, que, né, ah, nós teríamos uma dupla garantia, não teríamos, não tem sentido, porque o próprio legislador previu essa possibilidade, sim, de habilitação de crédito. Mas veja, o tema está afetado, se o tema está afetado, esse é um tema excepcional para uma prova, né, excepcional para uma prova, para ser discutido numa prova, inclusive porque ele dialoga e muito
com a reforma falimentar e recuperacional. E vejam, essas mudanças na Lei 11.101/2005, né, quando a gente tem uma alteração legislativa, o examinador ele vai cobrar muito o quê? Né? Muito o texto legislativo, né? A previsão lá expressa nos artigos que foram alterados. Então, é importante vocês conhecerem essa dinâmica e aqui eu já trago um desdobramento disso de uma eventual questão da segunda fase, porque posso ter essa discussão sobre essa previsibilidade de suspensão da execução fiscal em decorrência da instauração do incidente de classificação de crédito público, que, a meu ver, vai na contramão do que estabelece o próprio Código Tributário Nacional. Beleza? Então, já é um alerta muito grande aqui. É bom que está gravado, né? O nosso evento está sendo gravado, transmitido pelo YouTube também, porque, provavelmente, vocês verão essa questão em uma segunda fase, em uma prova objetiva, a gente faz a edição aqui e mostra que a gente já falou sobre o tema. Beleza? Então, vou avançando aqui, porque a gente tem um tempo, né, resumido, controlado para as nossas discussões, mas eu acredito que todos conseguiram compreender na amplitude essa afetação do tema 1092 e os impactos que isso gera. Né? E se tem temas que são fortes para a prova de direito empresarial, eles envolvem justamente essas mudanças da Lei 14.112 de 2020. Beleza, galera? Está aqui no presencial, no Zoom e também no YouTube. Vamos avançar aqui, que nós tivemos um julgado interessantíssimo no âmbito do STJ, que diz respeito a algo também que vocês esquecem, né, de analisar, que é a recuperação extrajudicial. A gente já debate muito a recuperação judicial, né? Ela é muito debatida, mas às vezes o examinador cobra um outro dispositivo da recuperação extrajudicial. Né? E em relação à recuperação extrajudicial, nós tivemos mudanças, né, em decorrência da Lei 14.112. E uma das principais mudanças, ela diz respeito aos créditos que podem ser abrangidos pela recuperação extrajudicial. Porque, tradicionalmente, você imaginava, né, e havia previsão legislativa no sentido de que o crédito trabalhista não podia ser passível de negociação na recuperação extrajudicial. O crédito trabalhista estava fora da possibilidade de abrangência na recuperação extrajudicial, que envolve essa negociação, né, direta ali entre o devedor e os eventuais credores. Ocorre que, né, a Lei 14.112 de 2020, lá no artigo 161, ela previu, sim, né, a possibilidade dos créditos trabalhistas estarem abrangidos na recuperação extrajudicial, desde que haja negociação coletiva relativa àquela categoria. Então, hoje há a possibilidade do crédito trabalhista estar abrangido na recuperação extrajudicial, desde que haja essa negociação coletiva. Há essa possibilidade, há essa previsão expressa no artigo 161. No entanto, né, por exemplo, as eventuais discussões sobre créditos de natureza tributária, enfim, ficam fora da recuperação extrajudicial. As situações que envolvem, por exemplo, as hipóteses do artigo 49, parágrafo 3º da Lei 11.101/2005, também, né, não são abrangidas pela recuperação extrajudicial. Mas, vale, isso tem relação com o acórdão que você vai comentar? Ainda não. Eu estou só nivelando vocês já com as mudanças da Lei 14.112. Esse é um ponto de destaque, né? Vocês têm que lembrar, recuperação extra hoje abrange crédito trabalhista desde que haja negociação coletiva. Beleza, Ana? E é o seguinte, ó, o que aconteceu? Recentemente, o STJ, né, ele decidiu sobre a possibilidade de fixação de honorários na recuperação extrajudicial quando ela é levada à homologação. Né? Porque o que acontece? Eu posso ter uma negociação no âmbito da recuperação extrajudicial que não necessariamente é submetida à homologação judicial, desde que eu chegue a um acordo com aqueles, né, credores ali pontuais, enfim, desde que eu não prejudique, né, não estabeleça uma situação que seja prejudicial para os demais credores abrangidos pela recuperação extrajudicial, enfim, desde que eu não antecipe pagamento de débito que ainda não venceu, então eu posso negociar com aqueles eventuais credores.
Mas o que, que acontece? Eu posso ter por interesse na recuperação extrajudicial de submeter o plano de recuperação extrajudicial a uma homologação para que eu abranja todos os credores que podem ser submetidos a recuperação extrajudicial. Então, eu posso o quê? Né? Submeter esse plano de recuperação extra à homologação judicial para abranger todos os credores que estão submetidos, por óbvio, à recuperação extrajudicial. E aí, Vale, como é que eu posso fazer isso? Né? Na verdade, para que isso aconteça, para que, que haja essa submissão, esse eventual plano tem que ser submetido e tem que ter ali a manifestação de mais da metade dos credores de cada classe. Né? Mais da metade dos credores de cada classe. Veja que a gente tem uma mudança interessante nesse caso, porque a lei no 163 ela exige, né, essa manifestação de mais da metade dos credores de cada classe. Mas aí ela vem e diz o seguinte também: ora, você pode postular esse pedido com autorização de um terço de cada classe, desde que no prazo de 90 dias do seu pedido você consiga a adesão para atingir o quórum específico do CAPT do 163. Então, há essa previsão agora em decorrência da 14.112. Mas qual foi a discussão que se instaurou no STJ? Cara, eu submeto, né, o meu plano de recuperação extrajudicial à homologação judicial. Cara, tem fixação de honorários advocatícios? Eu fixo honorários advocatícios ou não? Né? Por quê? Porque essa discussão surgiu pelo seguinte: veja que no âmbito da homologação da recuperação extrajudicial, o que, que se pode fazer? Né? Eu posso ter impugnações dos credores, posso ter essas impugnações. E aí, veja, quando eu simplesmente levo a homologação e há essa homologação sem qualquer resistência, né, praticamente eu tenho um procedimento correlato a uma jurisdição voluntária ali. E aí o STJ fala: olha, não tem sentido ali você fixar honorários, que só há interessados, enfim, não haveria sentido em fixar os honorários. Mas aí, veja, se há impugnação, essas impugnações criam uma litigiosidade decorrente dessa homologação. E há uma resistência à homologação. E no caso da recuperação extrajudicial, o que, que acontece? Essas impugnações, elas não são estruturadas em apartado. Elas são todas analisadas quando da prolação da sentença que vai homologar esse plano de recuperação extrajudicial. Então, o STJ fala: olha, nesse caso tem sim fixação de honorários, tanto que, né, a gente tem que usar correlatamente o Código de Processo Civil, que no artigo 85 trata da fixação de honorários advocatícios, vocês conhecem muito bem. E por que, que ele usa o Código de Processo Civil? Com base até no artigo 189 da Lei 11.101/2005. Porque o 189 fala o seguinte: olha, é caso de aplicação, né, subsidiária do CPC ao processo falimentar e recuperacional, quando for compatível, né, quando for compatível. Então, o STJ diz: olha, se existir impugnação na homologação da recuperação extrajudicial, aí eu tenho a resistência e a justificativa para a fixação da verba honorária, e eu aplico correlatamente o que está lá no Código de Processo Civil. Lembrando que aí o juiz decide através de sentença, né, sobre a homologação da recuperação extrajudicial, né, dessa sentença cabe apelação sem efeito suspensivo. Tá? Essa apelação ela não é provida de efeito suspensivo, tá? Op legis, ela não tem efeito suspensivo. Então, há possibilidade de fixação de verba honorária na homologação do plano de recuperação extrajudicial? Se existirem impugnações, sim, aí, né, é o que disse o STJ. E lembrando para todos vocês, que o seguinte, o STJ ainda disse assim: quando a lei quis excluir a fixação da verba honorária, ela o fez de forma expressa. Dê um exemplo, Vale. Acabamos de falar do incidente de classificação de crédito público, né? Lá, o legislador expressamente diz o seguinte: não tem fixação de honorários no incidente de classificação de crédito público. Esqueça, não há fixação de verba honorária no incidente de classificação de crédito público. Né? Ele dispensa expressamente. E aí o STJ vem e diz: olha, na recuperação extrajudicial, na sua homologação, há fixação de verba honorária quando tivermos impugnações referentes a essa homologação. Beleza?
Pessoal, isso aí é um tema fortíssimo, né? Muito forte, vocês têm que saber. E às vezes o examinador gosta de cobrar recuperação extra porque vocês esquecem de ler os artigos do 161 a 167, né? E nós tivemos essa alteração particularmente substancial sobre a abrangência dos créditos na recuperação extra, que eu destacaria para uma eventual prova. Beleza? Então vamos avançar aqui, né, para tratar de uma outra situação que é relativa ao direito marcário, tá? Ao direito marcário, né? As marcas, né? As marcas. Veja o que se vai lembrar, né? Que até dos termos da regulação da Lei 9279, né? Particularmente, lá dos artigos 122, enfim, que a marca, ela nada mais é do que um signo distintivo de um produto ou serviço, né? Não se confunde com o nome empresarial, enfim, você tem que lembrar que a marca é um signo distintivo de um produto ou serviço. E aí, qual é o ponto aqui? A discussão que chegou no STJ foi: cara, é possível, né, eu registrar uma marca, né, no INPI, né, lembrando que esse registro é feito no INPI, de um símbolo partidário? Possível esse registro? Né, surgiu essa discussão no âmbito do STJ. Porque quando a gente olha para os partidos políticos, a gente vê, de certa forma, um hibridismo, né? Uma análise ali que transita entre o público e o privado, né? Tanto que você vai olhar a regulamentação dos partidos na Lei 90.96, né? E lá no artigo 7º, parágrafo 3º, há uma previsão sobre os símbolos partidários, né? Até para que nós não tenhamos prejuízos em relação aos pleitos eleitorais, enfim. E a discussão que surgiu, eu posso registrar isso como marca? Até porque, eventualmente, para fins de captação de recurso, eu posso usar esses símbolos, né, para realização de algumas situações ligadas à atividade econômica, enfim, fazer alguns produtos ali com símbolo partidário para captar recursos. E aí o STJ, isso chegou no STJ, posso ou não registrar esses símbolos partidários? O STJ falou, cara, não há impedimento a esse registro, tá? Eu posso sim registrar esse símbolo partidário. E o STJ diz o seguinte: olha, esse registro não está restrito tão só àquelas situações, aqueles signos distintivos de produtos ou serviços ligados a uma atividade empresarial, né? Eu tenho ali, episodicamente, a possibilidade de uma exploração econômica, né? Ainda que seja para captação desses recursos. Então, o STJ fala: olha, não necessariamente está ligado à atividade empresarial, né? Lembrando dos termos do artigo 966 do Código Civil, né? Que diz, né, que a atividade empresarial é aquela atividade econômica exercida de forma profissional voltada à produção e ou circulação de bens ou serviços. E aí vem o STJ e diz: olha, pode sim, é possível eu promover esse registro e não vislumbra vedação na Lei 9279, que trata aí especificamente, né, lá nos artigos 122 e seguintes, do registro da marca, né? Então posso registrar esse símbolo partidário, foi o que disse o STJ, tá? No recurso especial 1.353.300, beleza, pessoal? O STJ falou: olha, tranquilo, não tem problema, não há vedação na Lei 9279 também. Se você olha as vedações lá no 124, não há restrição a esse registro do símbolo partidário e, portanto, faz-se plenamente possível, tá? Lembrando que quando a gente fala da marca, ela tem um âmbito de proteção nacional em decorrência do registro no INPI, né? O nome empresarial, ele tem um âmbito de abrangência, de proteção, né, estadual ou distrital, pode ser protegido nacionalmente desde que eu faça o registro em cada uma das unidades federativas correlatas. Beleza? Tranquilo? Então, esse tema aqui é um tema importante. Salvo engano maior, vocês estão com frio aqui no presencial, né? O pessoal caprichou no ar-condicionado. Se alguém puder fazer esse favor para mim, avisa ali para as meninas aumentarem um pouquinho a temperatura para que vocês não morram no meio da aula de direito empresarial. Beleza, pessoal do online, tudo certo? Pessoal do Zoom, do YouTube aí, um abraço para vocês. Vi que tem uma galera assistindo também. E aqui estamos só trabalhando questões, né, de prova. Beleza? Vamos seguir então, porque eu tenho ainda algumas coisas relevantíssimas para falar e eu quero destacar um outro ponto. Galera, contrato de factoring, né? Em relação a esse ponto, falando, entrando um pouquinho aqui, né,
no, na parte de contratos empresariais e também nos títulos de crédito, o que que acontece, pessoal? Seguinte, quando a gente olha, né, para o contrato de factoring, vocês têm que lembrar da Lei 9249. A Lei 9249, ela tem a previsão lá específica, de alguma forma, que trata das questões relacionadas ao imposto de renda, e define o contrato de factoring. O contrato de factoring envolve gestão, né, de créditos, e essa gestão de crédito tem embutido em si um risco decorrente dessa gestão de crédito. Então, qual foi a discussão que surgiu no STJ? A discussão que surgiu no STJ foi o seguinte: cara, eu tenho um contrato de factoring. O que que aconteceu? Houve ali uma transferência, né, de vários títulos creditícios para essa, né, eventual faturizadora, né, para eventual faturizadora. E veja, ali é o quê? Há uma transferência de riscos. Então, essa transferência, né, que se operacionaliza desses títulos creditícios, ela se dá, né, nesse caso específico do contrato de factoring, de forma pro soluto. Ou seja, a faturizada, ela não responde pela solvência, ela responde pela existência, mas não pela solvência, tá? Então, aqui, o que que deixou claro? O que que o STJ deixou claro, né? O STJ deixou claro o seguinte: que não dá para você impor, ainda que por via transversa, estabelecendo a cláusula específica, que a faturizado, a faturizada vai responder, né, pela solvência também. Porque, veja, se eu transfiro para que haja, né, ali, para que a faturizadora assuma os riscos, não tem sentido eu, de alguma forma, querer excluir esse risco, porque isso é da essência do próprio contrato de factoring. E aí o SJ falou: olha, essa transferência, ela se dá a título pro soluto. O cara responde pela existência, mas não pela solvência, tá? Nesse caso aí de contrato de factoring, tá? Então, esse é um ponto interessante, porque veja, ó, olha o que diz o STJ: o contrato de factoring não se subsume a uma simples cessão de crédito, contendo em si ainda os serviços prestados pela faturizadora da gestão de crédito e de assunção dos riscos advindo da compra dos créditos da empresa faturizada. O risco dessa operação, né, é consistente justamente na eventual inadimplência daquele, né, do eventual devedor. Então, portanto, eu não posso desnaturar a operação de fomento mercantil. E aí o STJ fala: olha, não dá para você, ainda que por via transversa, querer impor uma responsabilidade pela solvência à faturizada. Essa responsabilidade é da faturizadora, porque é da natureza do contrato de factoring ela assumir os riscos decorrentes dessa transferência de crédito. Então, eu não posso ter essa desnaturação, logo, ela responderá eventualmente pela solvência faturizadora e não a faturizada, né? Porque aí, o que que aconteceria nesse caso se a faturizada respondesse pela solvência? Ela não teria risco nenhum, né? Teria risco nenhum. Muito pelo contrário, e o contrato envolve essa transferência de riscos. Beleza? Tranquilo? Ótimo, show de bola. Vamos embora, né? A Sandra tá falando aqui que é muita coisa. É muita coisa, lógico, né? Vocês estão querendo. É óbvio, vocês estão querendo passar no concurso, né? Tem que ter essa visão macro aqui. A gente está, né, trilhando os caminhos mais estratégicos para que vocês possam obter a aprovação. E direito empresarial é uma matéria muito tranquila. Então, aqui a gente sempre vai traduzindo da melhor forma possível, né? As pessoas acham o direito empresarial, às vezes, uma matéria um pouco mais complicada, principalmente porque não tem tanto contato com a matéria, né? Você leu mais livros na sua vida, né, provavelmente de constitucional do que de empresarial. Mas aqui no ATC a gente sempre fala, né, que vocês não, se não aprenderem direito empresarial aqui, a gente devolve o dinheiro para vocês, né? Beleza? Seguinte, vamos continuar aqui, né, para falar agora, já que eu expliquei isso para vocês, né, de duplicata, tá? De duplicata. E aqui, entrando no tema da duplicata, só queria lembrar para vocês, né, que a duplicata, ela é regida pela Lei 5474, também a gente tem a regulamentação das duplicatas escriturais, das, né, duplicatas eletrônicas, enfim, né, e
O que que acontece com a duplicata? Tradicionalmente, vocês já ouviram, né, as pessoas falarem que a duplicata é um título de crédito causal, né? Por que que ela é um título de crédito causal? Porque é um título de crédito que é emitido em decorrência ou de compra e venda mercantil ou de prestação de serviços. Ou seja, né, quando você olha lá para 5474, você vai ver que ela, o que lastreia a emissão de uma duplicata, ou é uma compra e venda mercantil, ou é uma prestação de serviços, né? Lembrando que a duplicata, na duplicata, o aceite, ele é obrigatório, né? É diferente do que acontece na letra de câmbio, na qual o aceite é facultativo. Agora, existem situações nas quais é autorizada uma recusa justificada do aceite, né? Que é o caso do artigo 8º, por exemplo, da 5474, ou da avaria na mercadoria, a mercadoria não foi entregue, por exemplo. Aí há a possibilidade de uma recusa justificada do aceite. Beleza? Mas é o seguinte, ó. O que que acontece? O que que as pessoas confundem? Confundem o seguinte: isso já chegou várias vezes no STJ. Ah, vale, a duplicata é um título de crédito causal. É, título de crédito causal é emitido nos casos de compra e venda mercantil ou prestação de serviço. Aí vem alguém e fala o seguinte: ah, então, veja. Se eu transfiro essa duplicata via endosso translativo, essa duplicata ela está o quê? Necessariamente vinculada ao negócio jurídico subjacente à cártula, à emissão da cártula. Ou seja, eu posso discutir esse negócio a qualquer momento, mesmo que eu promova vários endossos, né? Que é o ato cambial através do qual, em regra, eu transfiro a titularidade do crédito, né? Lembrando que eu posso ter o chamado endosso impróprio também, né? Que eu tenho dois tipos de endossos, né, impróprios. Primeiro, o endosso mandato, né? Que aí eu transfiro ali poderes para cobrança. Ou o endosso pignoratício, endosso caução, que eu transfiro para fins de garantia, né? Mas o que que acontece? Muita gente pensa que há essa vinculação ad eterno. Não. O que o SCJ diz é o seguinte: duplicata é título de crédito causal. Perfeito, é título de crédito causal. Mas, por exemplo, se há essa transferência, se eu promovo o endosso, ali operacionaliza-se a ideia de abstração, né? Lembra do princípio da autonomia, né? Que estabelece que a obrigação cambial ela é distinta da obrigação civil que eventualmente lhe dá origem. E aí ele é dividido, esse princípio da autonomia, em dois subprincípios: abstração, né? E inoponibilidade das exceções pessoais. Então, a partir do momento que eu promovo esse endosso, eu resguardo os interesses do terceiro de boa-fé. E não há que se discutir, né, o negócio jurídico subjacente ali à cártula. E é isso que o STJ diz. Olha, se eu transferir o título, há o quê? Abstração. Então, não há que se falar na discussão. Ah, mas eventualmente, né, eu tenho a cobrança da duplicata, mas a mercadoria veio com a avaria. Esse terceiro de boa-fé está resguardado. Houve abstração, houve uma desvinculação, né, necessariamente do negócio. Então, olha o que diz o STJ: o endosso de duplicata mercantil com aceite a terceiro de boa-fé dispensa a necessidade de demonstração pela endossatária que recebeu o título da consumação de negócio de compra e venda de mercadoria subjacente. Ah, mas não entregaram a mercadoria. Eu recebi o título, eu sou endossatária de boa-fé. Né? Houve abstração ali. Então, uma coisa é você compreender a duplicata como título de crédito causal, que é emitido em certas circunstâncias, outra coisa é você querer afastar a abstração, em casos principalmente de transferência, nos quais você promove a circulação regular do crédito. Beleza? Tranquilo? Ótimo. Isso aí, cuidado para não confundir. Na hora da prova já foi cobrado em algumas provas aí. De concurso pelo Brasil. Beleza? Vamos avançar agora para discutir um tema interessantíssimo. Interessantíssimo mesmo, né? E aqui prestem muita atenção, muita atenção. O tema das sociedades limitadas é um tema muito cobrado em prova. Se você olhar, eu estou falando dos concursos em geral, se você olhar para os concursos em geral, nos quais se cobre direito empresarial, né, direito societário é um dos temas muito cobrados. Dentro do direito societário, a gente tem dois tipos societários que caem de forma massiva, quais sejam? Sociedade limitada e sociedade anônima, né? Sociedade anônima, lembra-se, regida
pela lei 6404/76 e as sociedades limitadas, né, previstas lá no Código Civil, a partir do artigo 1052. Destaque interessante legislativo para a sociedade limitada é que, em decorrência da Lei de Liberdade Econômica, o legislador alterou o artigo 1052 para prever a possibilidade de criação de uma sociedade limitada unipessoal, formada por um só sócio. Nós temos lá os parágrafos 1º e 2º da Lei 1052, e ele prevê lá a possibilidade de criação de uma sociedade limitada unipessoal, que é importantíssimo, né, para vocês, né, para fins de prova. Mas o que que acontece, pessoal? Vocês vão lembrar do artigo 1053. O artigo 1053 é um artigo importantíssimo. O que que esse artigo fala? Ele fala o seguinte: olha, eu posso ter basicamente dois universos de sociedades limitadas. Eu posso ter um tipo de sociedade limitada que é regida supletivamente pelas regras da sociedade simples. Então, se o contrato social não prevê ali uma regência supletiva pelas regras da SA, ela será regida supletivamente pelas regras da sociedade simples. E, né, nós podemos ter uma sociedade limitada que é regida supletivamente pelas regras da SA. Quando? Quando o contrato social expressamente aduz, estabelece que ela será regida pelas, né, supletivamente pelas regras das sociedades anônimas. Porque até alguns autores vão trabalhar a perspectiva: olha, quando eu tenho uma sociedade limitada que é regida supletivamente pelas regras da SA, ela tem mais feição de sociedade de capital, né? Mais feição de sociedade de capital do que propriamente sociedade de pessoas. Mas veja, imaginemos uma sociedade limitada que expressamente beleza, pessoal? Estão me ouvindo agora? Só, né, troca de bateria aqui, né? Eu falo demais, a bateria vai para o espaço logo. O pessoal do YouTube aí, eu acho que está ouvindo agora, tudo certinho. Beleza, então deixa eu voltar aqui. Imagine, né, uma sociedade limitada que optou expressamente por ser regida de forma supletiva pelas regras da SA. O contrato social dela está lá, ela fez as opções com base no 1053 do Código Civil. Olha, eu quero ser, né, ter regência supletiva pelas regras da SA. Beleza, beleza, tudo bem, ela fez a sua opção. E aí, o que que acontece, né? Chegou uma discussão interessante no STJ. Qual foi a discussão? Eu tenho uma sociedade limitada como essa, regência supletiva pelas regras da SA. E aí, um dos sócios falou o seguinte: cara, eu não quero mais ficar nessa sociedade limitada. Eu quero exercer o meu direito de retirada, né? O direito de retirada, nesse caso, imotivado. Não havia, né, justificativa, ele não tinha mais interesse em permanecer na sociedade. Lembrando que a gente, em regra, usa o termo direito de recesso para quando o sócio acionista ele vai sair da sociedade porque ele discorda de uma deliberação societária. Então, regra geral, a gente usa direito de retirada quando essa situação, essa saída, ela se dá de forma imotivada, né? E aí, o que que acontece? Você olha para o Código Civil dos 1052 e seguintes e você não vê a previsão relativa ao direito de retirada, nesse caso, imotivado. Aí, o que que acontece? Se não tem previsão nas regras da sociedade limitada e ela optou pela regência supletiva
das regras da SA, eu vou para onde? Vou olhar para a lei 6404/76. Aí eu olho lá para a lei 6404/76. Aí quando eu vejo o artigo 137, ele trata exclusivamente do direito de saída mais justificado. Eu discordei de uma deliberação societária, né, nas hipóteses lá previstas, e aí eu posso sair. Aí chegou, a gente acabou no dilema. Pô, não tem previsão, né? Então, significa que ele não pode sair, né, de forma imotivada. Só pode sair nessas hipóteses que estão aí no 137, discordância e deliberação societária. Isso chegou ao STJ, o STJ disse, né, a despeito de alguns autores discordarem disso frontalmente. Aí o STJ falou o seguinte: olha, peraí, não é bem assim não. Tá? Não é bem assim não. A possibilidade desse sócio, dessa limitada, sair. A possibilidade dele sair. Né? Com base em quê, Vale? O STJ falou o seguinte: peraí, deixa eu olhar para a Constituição Federal, artigo 5º, inciso 20. Né? Lembra lá que ninguém pode permanecer compulsoriamente vinculado a uma associação? E a interpretação que se dá a esse dispositivo é que também em relação, né, a uma sociedade eu não posso impor uma vinculação compulsória. E aí o STJ foi além, ele disse o seguinte: olha, veja que não há que se afastar a possibilidade de aplicação, nesse caso, do artigo 1029 do Código Civil. Porque o artigo 1029 do Código Civil, quando vai tratar, né, da sociedade simples, permite lá o exercício desse direito de retirada imotivado, desde que haja uma comunicação com 60 dias de antecedência e pá. E aí o STJ disse isso, que nesse caso específico era possível aplicar o 1029, porque o STJ olhou para o 1089. Ele falou assim: olha, as sociedades anônimas são regidas por lei própria, mas não excluiria a possibilidade eventual de aplicação das disposições desse código. E aí o STJ fez a seguinte leitura: cara, tem omissão aqui. Né, nas regras da sociedade limitada. Tem omissão nas regras das sociedades anônimas. Eu poderia, sim, aplicar o 1029, porque eu não tenho como impor essa vinculação compulsória. E aí até ele fala o seguinte: olha, na SA propriamente dita, é um pouco diferente, porque se o cara não quer permanecer, ele negocia lá as ações dele livremente, não tem nenhum problema. Na limitada, eu tenho maiores entraves, então, impor essa vinculação, né, e necessariamente, nesse caso específico, falar que o cara não pode exercer o seu direito de retirada imotivado, seria, de alguma forma, né, estabelecer uma vinculação compulsória, enfim, ou dificultar, né, essa saída. Portanto, o STJ diz o seguinte: olha, se eu tiver uma limitada, regida supletivamente pelas regras da SA, eu posso, sim, aplicar o 1029 do Código Civil para permitir o direito de retirada imotivado, né, inclusive com base no 1089. Esse foi o entendimento do STJ. Alguns autores discordam, porque se a sociedade limitada optou por ter a regência supletiva das regras da SA, ela se submete àquelas situações, inclusive as restrições lá impostas. Enfim, mas esse foi o entendimento do STJ. E tem muito cara de prova. Por quê? Porque o examinador, né, ele gosta muito do 1053. O 1053 é um artigo bem explorado em provas, né? Eu tenho vários levantamentos de todas as carreiras e eu vejo que o artigo 1053 é um artigo muito cobrado, né? Muito cobrado. Vale, fala aí alguns artigos de sociedade limitada que são muito cobrados. Eu diria o 1052, o 1053, né, que eu acabei de comentar, o 1057, quando ele vai falar da cessão de cotas, é um artigo bem cobrado. O 1061, né, em relação às questões ligadas ao administrador. O 1071 e o 1076, porque o examinador gosta de quórums, né, gosta de quórums, 1071 e 1076. E eu falaria também do 1085, que é aquela situação na qual eu posso promover a exclusão extrajudicial de eventual sócio, se houver a previsão de justa causa no contrato social, né? Aí o 1085 tem também uma incidência, né, interessante em prova. São artigos, né, para os quais eu olharia. Eu iria, né, uma semana antes da prova ali, tatearia esses dispositivos. Beleza? Todo mundo entendeu? Tudo certo? Muito fácil direito empresarial, né? Muito fácil, né? Tranquilinho, né? Muito fácil.
Beleza. Galera, vamos seguir aqui. Vamos seguir aqui. É porque eu já estou aqui extrapolando o meu tempo, mas por uma boa causa, que depois, quando vocês virem as questões nas provas, vocês vão rir, né, e marcar com a mão nas costas. Mas nós temos aqui uma discussão interessantíssima também, que se travou no STJ, que já caiu em prova subjetiva, inclusive de concursos da magistratura estadual, né? Essa discussão já caiu em prova subjetiva. Qual é a discussão? A discussão que chegou no STJ foi a seguinte: olha, eu tenho uma sociedade anônima, tá? Tenho uma sociedade anônima. E nessa sociedade anônima, no caso era uma sociedade anônima de capital fechado, ou seja, eu não tinha negociação dos valores imobiliários na bolsa de valores ou no mercado balcão, né? Diferença aí para as sociedades anônimas de capital aberto. Era uma SA de capital fechado, tinham dois acionistas, e esses dois acionistas chegaram em algum momento a exercer a diretoria. Então tinha dois acionistas e os dois acionistas eram diretores da companhia. Só que um dos acionistas deixou de ser diretor, né? Não era mais diretor, só um continuou com a diretoria. E aí o que que aconteceu? Nós íamos ter uma deliberação societária sobre a aprovação das contas ou rejeição dos administradores. Aí um dos diretores, o diretor, né, que estava ali na época, o outro já não era mais diretor, ele levantou a mão e falou o seguinte: eu vou votar nessa deliberação, vou votar. Aí o outro falou: pô, você não pode votar, porque você é diretor. Você não pode votar nas situações que versam sobre a aprovação ou rejeição de suas próprias contas. Aí falou: não, mas teve um momento lá atrás que nós dois éramos diretores. Sim, mas eu não sou mais diretor, então eu que tenho que deliberar. E aí essa questão chegou ao STJ, por quê? Porque se você olhar para o artigo 134, parágrafo 6º da 6404, ele vai dizer que, excepcionalmente, se os dois acionistas, únicos acionistas, forem os diretores, eles poderiam se pronunciar sobre essa situação, né? Mas não era o caso. Não era o caso de aplicar o 134, parágrafo 6º, porque um já não era mais diretor. Então, o STJ falou o seguinte: cara, você não pode votar nas situações que envolvam aprovação ou rejeição das suas próprias contas. Isso configura o quê? Conflito de interesses. E a gente tem dois tipos de conflito de interesses, né? Se você olhar para o artigo 115, parágrafo 1º, você tem, né, um conflito de interesses formal e um conflito de interesses substancial. A primeira parte do 115, parágrafo 1º, trata do conflito de interesses formal. O que raios é conflito de interesses formal? Seguinte, ó. No conflito de interesse formal, a lei já pré-exclui o cara da votação. Meu amigo, você nem vai votar, porque a lei já entende que aquela situação é conflituosa per si, tá? Então, é o seguinte: quais são essas duas hipóteses? Quando você olha para o 115, parágrafo 1º, uma delas é: você não pode votar as deliberações que versam sobre a aprovação ou rejeição das suas próprias contas. Isso é conflito de interesses formal. Né? Ele já pré-exclui, o legislador já disse: olha, Paulo, você nem participa da deliberação, você está fora da deliberação. E aí tem uma outra situação também, que é prevista lá no 115, parágrafo 1º, que é a seguinte: o cara não pode votar na deliberação sobre a avaliação do bem que ele direcionou para a integralização do capital social. Então, por exemplo, eu integralizei minha parcela do capital social com um apartamento. Eu disse: ó, apartamento vale 1 milhão. Eu não posso votar na deliberação que vai discutir a avaliação desse bem, porque há um conflito de interesses a priori, né? E é um conflito de interesses formal, né? Formal. Na doutrina estrangeira, se você pegar, por exemplo, o direito italiano, você vai perceber que lá essas situações de conflito formal eles chamam de proibição do direito a voto, né? Ou seja, o cara é proibido de votar, né? Que eu acho mais adequado até. Tá? Ele é proibido de votar. Então, essas duas hipóteses, a primeira parte do parágrafo 1º do artigo 115, configuram conflito de interesse formal. E aí o STJ falou: olha, amiguinho, você não pode votar porque isso é conflito de interesse formal. O conflito de interesse substancial é aquele no qual, a priori, eu não excluo o cara da votação. Ele até delibera, mas depois eu vislumbro que ele voltou
prejudicando os interesses da companhia, por exemplo, né? A configuração, eu vislumbro lá que aquela votação foi direcionada porque ele queria prejudicar o interesse da companhia. E aí, no conflito substancial, essa eventual caracterização do conflito se dá a posteriori, né? O cara não é excluído da votação, entende? Ele não é excluído da votação. Quando caiu essa questão na subjetiva, ele perguntava exatamente isso. A primeira parte do 115, parágrafo 1º, configura conflito de interesse formal ou substancial? Qual a diferença entre o conflito formal e o conflito substancial? É exatamente essa, né? E aí o STJ, nesse caso específico, é que ele disse, olha, conflito formal, né? Não há que se aplicar o 134, parágrafo 6º, porque eu não tenho mais os dois na condição de diretores. É só um que é diretor. Aí o cara falou o seguinte, ah, mas e se ele eventualmente deliberar de forma abusiva? Aí você vai responsabilizá-lo a posteriori, tem a discussão judicial, tem nada a ver, né? Mas o que não pode é você votar na situação que vai deliberar sobre aprovação ou rejeição das suas próprias contas. E aí o STJ diz, né, que há conflito formal e, portanto, afasta, né, o acionista da votação. Entenderam? Muito fácil, né? Muito fácil, né? Tranquilinho, né? Pô, o pessoal já está falando italiano aqui, né? Beleza. Pessoal, tudo certo aí no online? Ótimo, né? Bom, eu já extrapolei já muito meu tempo, né? Que tinha sido concedido para eu comentar os meus acordos. Eu acho que eu foi quase uma hora, né? Aí, quase uma hora, eu tinha meia hora, né? Fui ali, extrapolei meia hora. Mas é importante porque esses acordos são acordos paradigmáticos, vão servir muito para vocês na prova, né? A gente agradece demais vocês passarem o dia com a gente aqui, né, discutindo as mais variadas matérias. Esses acordos, né, a gente sabe que nas provas, CESP e outras bancas gostam das deliberações mais recentes, vocês têm que ficar atentos, né? Por exemplo, na PGE de Alagoas, concurso que já está com o edital publicado, o CESP colocou lá que só vai cobrar as decisões que foram publicadas até a data do edital, ou seja, não vai cobrar nada posterior. Então, esses acordos do primeiro semestre são muito relevantes, né? E a gente agradece todo mundo que acompanhou no online, acompanhou no YouTube, acompanhando aqui presencialmente, né? Lembrando a todos vocês, né? Principalmente para o pessoal que vai fazer prova da PGE de Alagoas, amanhã a gente já começa a turma nova, turma, né, de reta final, com resolução de questões objetivas, peças, pareceres, né, e também as questões subjetivas, enfim, todo o conjunto de preparação que você precisa para a prova, né, mentoria de letra de lei, acompanhamento coletivo personalizado, enfim, e a gente está simulado de jurisprudência também, a gente está à disposição de vocês, e a gente agradece a todos que nos acompanharam, desejo um bom domingo, e estamos juntos, um forte abraço e até mais.